Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindo, querido irmão, devoto, peregrino da Mãe Aparecida, na manhã desta quarta-feira, reunidos aqui na Capela São José, pertinho da Mãe Aparecida, em sua casa, para louvarmos e agradecermos a Deus por esse tempo bom em nossa vida. Muito obrigado a você que está conosco, acompanhando e celebrando pela Rede Aparecida de Comunicação, a TV Aparecida, Portal A12, a TV de Nossa Senhora. É uma alegria adentrarmos no seu lar, logo de manhãzinha, para rezarmos, bendizermos a Deus, agradecer por tudo que Ele faz em nossa vida. Coloquemos aqui na intenção a nossa celebração, as nossas intenções, as que trazemos em nosso coração, aquelas que foram pedidas por nossos amigos, parentes e familiares. Rezemos de modo muito especial pela família dos devotos. E a você que é família dos devotos, nosso muito obrigado pelo carinho e pela generosidade. Agradecemos a Deus o dom da vida e vamos ficar de pé para iniciarmos a nossa Eucaristia com o nosso canto de entrada. Neste mesmo amor, nesta mesma sintonia, celebremos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Esse Deus que nos reúne no amor, na paz, convida cada um de nós também a olharmos para o nosso interior, para o nosso coração, para suplicarmos o seu perdão e a sua misericórdia. Assim o façamos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, que vieste chamar os pecadores humilhados, piedade, piedade, piedade. Senhor, que
intercedei por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa, com fé, piedade. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, fonte de todo bem, atendei o nosso apelo e fazei-nos, por vossa inspiração, pensar o que é certo e realizá-lo com vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Acabe convocou todos os filhos de Israel e reuniu os profetas de Baal no Monte Carmelo. Então Elias, aproximando-se de todo o povo, disse: até quando andareis mancando com os dois pés? Se o Senhor é o verdadeiro Deus, segue-o, mas se é Baal, segui a ele. O povo não respondeu uma palavra. Então Elias disse ao povo: eu sou o único profeta do Senhor que resta, ao passo que os profetas de Baal são 450. Deem-nos dois novilhos. Que eles escolham um novilho e, depois de cortá-lo em pedaços, coloquem-no sobre a lenha, mas sem pôr fogo por baixo. Eu prepararei depois o outro novilho, eu o colocarei sobre a lenha e tampouco lhe porei fogo. Em seguida, invocareis o nome de vosso Deus, e eu invocarei o nome do Senhor. O Senhor que ouvir enviando fogo, este é o verdadeiro Deus. Todo o povo respondeu dizendo: ótima proposição. Elias disse então aos profetas de Baal: escolhei vós um novilho e começai, pois sois maioria. E invocai o nome de vosso Deus, mas não lhe ponhais fogo. Eles tomaram o novilho que lhes foi dado e prepararam-no. E invocaram o nome de Baal desde amanhã até ao meio-dia, dizendo: Baal, ouve-nos. Mas não se ouvia voz alguma e ninguém que respondesse. E dançavam ao redor do altar que tinha levantado. Ao meio-dia, Elias zombou deles, dizendo: gritai mais alto, pois sendo um Deus tem suas ocupações. Porventura ausentou-se ou está de viagem, ou talvez esteja dormindo, e é preciso que o acordem. Então eles gritavam ainda mais forte e retalhavam-se, segundo o seu costume, com espadas e lanças, até o sangue escorrer. Passado meio-dia, entraram em transe, até a hora do sacrifício vespertino. Mas não se ouvia voz nenhuma, nem resposta, nem sinal de atenção. Então Elias disse a todo o povo: aproximai-vos de mim. Todo o povo veio para perto dele, e ele refez o altar do Senhor que tinha sido demolido.
tomou 12 pedras, segundo o número das 12 tribos dos filhos de Jacó, a quem Deus tinha dito: Teu nome será Israel. E edificou com as pedras um altar ao nome do Senhor. Fez em redor do altar um rego, capaz de conter duas medidas de sementes. Empilhou a lenha, esquartejou o novilho e colocou-o sobre a lenha e disse: Enchei 4 talhas de água e derramai-a sobre o holocausto e sobre a lenha. Depois disse: Outra vez. E eles assim fizeram uma segunda vez. E acrescentou: Ainda uma terceira vez. E assim foi feito. A água correu em volta do altar, e o rego ficou completamente cheio. Chegada a hora do sacrifício, o profeta Elias aproximou-se e disse: Senhor, Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, mostra hoje que tu és Deus em Israel, e que eu sou o teu servo, e que é por ordem tua que fiz estas coisas. Ouve-me, Senhor, ouve-me, para que este povo reconheça que tu, Senhor, és Deus, e que és tu que convertes os seus corações. Então caiu o fogo do Senhor, que devorou o holocausto, a lenha, as pedras e a poeira, e secou a água que estava no rego. Vendo isto, o povo todo prostrou-se com o rosto em terra, exclamando: É o Senhor que é Deus! É o Senhor que é Deus! Palavra do Senhor. Graças a Deus. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor: somente vós sois meu Senhor. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Multiplicam, no entanto, suas dores os que correm para os deuses estrangeiros. Seus sacrifícios sanguinários não partilho, nem seus nomes passarão pelos meus lábios. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois se o tenho a meu lado, não vacilo. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Vós me ensinais vosso caminho para a vida. Junto a vós, felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Aleluia, aleluia, aleluia.
conhecer vossa estrada, vossa verdade me oriente e me conduza. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Não penseis que vim abolir a lei e os profetas. Não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade vos digo, antes que o céu e a terra deixem de existir, nenhuma só letra ou vírgula serão tiradas da lei, sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado menor no reino dos céus. Porém, quem os praticar e ensinar, será considerado grande no reino dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Queridos irmãos e irmãs, aqui na Capela São José, você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, a liturgia de hoje traz duas essências, podemos dizer assim. A primeira, na primeira leitura, é uma história que traz um tom dramático e cômico também, do Livro dos Reis. É uma história que ilustra a fidelidade de um povo aderido ao Deus único e verdadeiro, que fez a sua experiência de fé, mas que passou por problemas, situações complicadas, e um povo que ainda não conhecia, não fez a experiência desse Deus libertador e que tinha suas práticas, tinha os seus ritos, tinha o seu jeito de se relacionar com o que eles consideravam sagrado. Nós temos Acabe, que leva para junto de Elias os profetas de Baal, numa perseguição que foi feita contra os profetas de Deus, contra os profetas que haviam feito a experiência libertadora. E Elias se coloca como o último dos profetas do Senhor, os profetas que acolheram essa graça e fizeram a experiência na história de um Deus libertador. E aí, diante desse número tão grande e tão desigual, há uma certa disputa ali. Vale a pena lembrar que no Antigo Testamento era muito comum essas imagens, a gente tem várias vezes ilustradas, que quando dois povos guerreavam, eram seus deuses que guerreavam. Quando um exército vencia outro exército, era o Deus que era mais forte que vencia esse exército. E foi assim, era a ideia que era concebida na época. E ali, diante desse cenário que nós vemos, Elias e os 450 profetas de Baal, nós temos um pouco dessa imagem também. O povo, ao vir e destruir o templo, o altar do Senhor, que havia sido construído para louvor e adoração do Deus de Israel, eles trazem também consigo toda a sua forma de pensar, de julgar e de agir. E ali Elias faz uma provocação séria, uma provocação para desmistificar e para provar que o único Deus justo e verdadeiro era o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. E eles fazem essa proposição apresentando um holocausto, dando a prioridade para os profetas de Baal, que apresentam o holocausto na hora que eles achavam mais conveniente, quando o sol se punha com mais intensidade, para fortalecer esse consumir-se, né? Essa ideia do sacrifício em que o fogo consome e é levado aos céus como oferta agradável aos deuses que eles cultuavam.
Mas eles ficaram ali por horas e horas e nada aconteceu. E aí Elias apresenta o seu sacrifício e de uma forma ainda muito mais difícil, digamos assim, porque encharca o lugar que estava com água para dizer, né, que não tinha fogo, não tinha nenhum truque, e colocava ali e rezou ao Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, e veio um fogo do céu consumindo o seu sacrifício, elevando esse odor aos céus, esse odor agradável a Deus. E engraçado literalmente na palavra, porque ele vai meio que zombar, né, daquele tempo que os profetas de Baal ficaram ali tentando fazer o sacrifício deles serem consumido. Ele vai dizer assim: gritai mais alto, pois sendo um Deus, ele tem muitas ocupações. Porventura ausentou-se ou está de viagem, ou talvez esteja dormindo, é preciso que o acordem. Então Elias faz essa zombaria, porque ele tinha fé e tinha esperança, ele acreditava no seu Deus. E ao convidar o povo para junto de si, ele apresenta e faz a sua prece, e o sacrifício é consumido. O que nós podemos entender disso? Para além dessa história da libertação, dessas dificuldades que o povo de Deus, lá no Antigo Testamento, enfrentava para poder proclamar, para testemunhar e certificar que o único Deus verdadeiro era o Deus de Israel, nós transportamos todas essas imagens para o nosso templo, para o nosso tempo de hoje, o tempo em que nós devemos acolher como graça de Deus a nossa vida, tudo aquilo que a gente tem, tudo aquilo que a gente quer, enquanto igreja, enquanto comunidade de vida. Mas nós somos cercados em nosso meio de idolatria, nós somos cercados de falsos profetas, nós somos cercados de propósitos que não são compatíveis com os valores do reino, sobretudo os valores que Jesus pregou enquanto esteve aqui na terra. Nós estamos cercados de formas novas de viver, e nem sempre elas valorizam a vida, valorizam a pessoa humana, valorizam a dignidade. E é preciso que nós acolhamos o Espírito Santo de Deus, que celebramos na festa de Pentecostes, no último fim de semana, para celebrarmos essa graça, essa presença de Deus em nossa vida. É preciso que a gente conte com a luz e a força do Espírito Santo para discernirmos essas coisas em nossa vida, em nossa sociedade. Tudo aquilo que vai contra a vida, que vai contra a dignidade humana, que vai contra os valores do amor, da paz, do bem, do direito, da justiça, não são compatíveis com os valores que Jesus pregou, que não são compatíveis com a palavra de Deus. E na própria primeira leitura, no próprio Evangelho, Jesus vai dizer que tudo aquilo que está posto como palavra de Deus deve ser cumprida. E aí vale mais um ponto de atenção: deve ser cumprida segundo o Espírito Santo de Deus e segundo o entendimento da Igreja. Por isso que nós temos a tradição, nós temos o magistério e nós temos a palavra de Deus para nos guiar. Porque senão a gente pega a palavra de Deus, pega a Bíblia, acha que é um livro de adivinhações, que pega uma página, se vira e lê um trecho lá, vou fazer o que a palavra de Deus está me dizendo. Não é bem assim não, irmãos. Não é bem assim não, irmãs. A palavra de Deus, ela é inspirada pelo Espírito Santo de Deus. E essa inspiração deve ser também traduzida para a nossa vida, para o nosso cotidiano, para as nossas ações. Ela deve nos nortear, deve nos conduzir, mas para isso precisa ser interpretada, senão a gente instrumentaliza a palavra de Deus para o nosso proveito próprio, pessoal, sem levar em conta que nós somos uma comunidade de fé. Então tudo que está na palavra de Deus, Jesus vai falar assim: eu não vim para abolir nem a lei e nem os profetas. Não significa que o Antigo Testamento não seja válido. Eu vim para dá-los cumprimento. E até que toda vírgula seja cumprida, o céu e terra não deixarão de existir. Significa que é uma palavra que ela é viva, que ela envolve, que ela transforma a nossa vida. Mas ela deve ser interpretada. Ela deve ser levada
para a nossa vida, para o nosso ser, para o nosso ver, o nosso julgar e o nosso agir. E não ser utilizada como amuleto, não ser usada, instrumentalizada para dizer que tudo que está escrito aqui eu devo viver, devo fazer, porque é a palavra de Deus e não tem como ser diferente. A gente instrumentaliza a palavra de Deus para justificar as nossas ações, para justificar nossos comportamentos e para nos pautar, nos refugiando na palavra de Deus, deixando que a beleza da vida perca o seu brilho. Então, façamos como Elias, ofertamos a Deus nosso sacrifício de amor, tendo uma vida pautada nessa palavra, nessa forma de ver, nessa forma de julgar e agir. E o Espírito Santo de Deus que nos ilumine e nos conduza, nos instrua nessa palavra. E quem pode com certeza nos ajudar nesse caminhar segundo a palavra é a nossa querida Mãe Aparecida, Nossa Senhora, que ouviu a palavra de Deus com tanto carinho, guardou no seu coração e frutificou no seu sim, na sua disponibilidade, na sua doação como mãe. Que ela nos ajude a seguir com fidelidade e com amor a palavra de Deus e que ela faça sentido em nossa vida, transformando as nossas realidades. Assim seja. Amém. Amém. Vamos colocar no altar do Senhor as nossas súplicas, as nossas preces, apresentando os nossos pedidos. Senhor Deus, fazei brilhar sobre nós vossa face e vossa luz resplandeça sobre todo o universo. Confiemos em vós, ouvi as nossas súplicas. Após cada súplica nós rezaremos, ouvi-nos, Senhor Deus de amor. Ouvi-nos, Senhor Deus de amor. Porque nossos guias, nos guiais sob a luz de vosso Espírito Santo e nos fazeis fiéis colaboradores. Ouvi-nos, Senhor Deus de amor. Porque há esforço e dedicação naqueles que se empenham em favor da vida dos menos favorecidos no mundo. Ouvi-nos, Senhor Deus de amor. Porque as atitudes e decisões, conforme o Evangelho de vosso Filho, favorecem a realização de vosso reino entre nós. Ouvi-nos, Senhor Deus de amor. Fazei-nos, Senhor nosso Deus, trilhar o caminho do bem e jamais nos desviar de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Momento do nosso ofertório. Entregamos ao Senhor, o Deus da vida, tudo aquilo que somos, tudo aquilo que temos, e juntamente com o pão e o vinho, façamos também o nosso ofertório. Você que se encontra aqui, ao longo dos corredores, temos os cofres, você pode fazer a sua doação, a sua generosidade, a sua oferta. E você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, pode também se juntar a nós nesse ofertório, apontando o seu celular para o QR Code que aparece bem aí no canto da sua tela. Partilhar é agradecer. Enquanto ofertamos, nós cantamos. As sementes que me deste, que não eram pra guardar, pus no chão da minha vida, quis fazer frutificar. Dos meus dons que recebi pelo Espírito de amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito de amor, trago os frutos que colhi, e em
de amor, trago os frutos que colhi e em tua mesa quero pôr. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, veja nossa disposição em vos servir e acolhei a nossa oferenda, para que este sacrifício vos seja agradável e vos faça crescer na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E quando pecaram, quebrando a aliança, vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou, por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. E enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição.
e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Momento da comunhão, momento de recebermos Jesus, pão da vida. Alimento daqueles que creem, alimento daqueles que confiam. Você que está aqui, for comungar, se aproxime do ministro, comungue em frente a ele. Você que não for comungar, pode fazer a sua comunhão espiritual, rezando e agradecendo a Deus, juntamente com aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida de comunicação. Comungue o Senhor, reza e agradeça. Enquanto nós comungamos, cantamos. O Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar
o seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o seu evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O Espírito Santo mandou-me falar aos que pedem perdão, que serão atendidos, serão perdoados no reino de amor. O Senhor me pediu que contasse ao mundo que o tempo chegou, o tempo da bênção, o ano da graça, da libertação. Assim espero, assim espero, que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Ó Deus, que curais nossos males, agi em nós por essa Eucaristia, libertando-nos das más inclinações e orientando para o bem da nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, dirigindo nosso olhar à imagem de São José, a ele elevemos as nossas preces, as nossas súplicas, apresentando as intenções de todos aqueles que aqui já depositaram, junto ao que vocês trazem também nos seus corações. Especialmente rezamos pela família dos devotos, essa família que nos ajuda, que mantém a missão evangelizadora do Santuário Nacional. Cantemos a São José. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho e em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Amém. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa,
porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará luz a um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o teu povo de seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Oremos. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada um de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando o nosso olhar, estendendo nossa mão à Nossa Senhora, renovemos a nossa consagração cantando. Nosso carinho e gratidão a todos vocês que celebraram conosco aqui no Santuário Nacional. Nosso carinho e gratidão a você que sempre está presente juntinho conosco em tantos lugares do Brasil e do mundo, pela Rede Aparecida de Comunicação, pelo Portal A12, por todos os nossos veículos. É o Santuário chegando pertinho de você. Muito obrigado pelo seu carinho e pela sua generosidade. Nós daremos a bênção final e logo em seguida, após o canto final, daremos a bênção dos objetos. E você que vai ficar aí, vai ficar com a bonita programação na TV Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Senhora Aparecida, São José, seu castíssimo esposo, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a nossa força. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Uma salva de palmas bem bonita, Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva São José! Viva! Mais forte, mais bonito! Viva Jesus Cristo! Viva! E viva a nossa fé! Viva! Bom dia a todos! No coração da mãe, no coração da mãe, é onde eu quero estar, é onde eu quero estar. No coração